Bíblia lá em Lucas, capítulo 5, versículo 1 até o versículo 10. Lá no lado da Galileia, na região de Genezaré, onde Jesus estava pregando, chegaram do povo e de repente, quando ele estava pregando, ele viu lá na beira do mar, estava ali o discípulo lavando a rede. Ele pegou, pediu Pedro para entrar no barco e pediu Pedro para levar mais um pouquinho para dentro do mar e de lá ficou pregando para a multidão. Quando ele acabou de pregar para o povo, ele fala para Pedro: vai ao mar alto e lança a rede. O mar, que a Bíblia diz, está falando da água doce que é conhecida esse mar da Galileia. É um lago conhecido, que tinha 45 metros, mais de 45 metros de fundura, 2 metros de comprimento, 12 metros de largura. E Pedro falou assim: ó, pescamos a noite toda, Senhor, mas nada foi não. Mas sob a tua palavra, lançarei a rede. Eles pegaram o barco, lá no baal, e lançou a rede. E pegaram bastante peixe. Naquele dia, Jesus fez grande milagre. Deu multiplicação de peixe para os discípulos na região da Galileia. Eu quero falar para você, eu não sei qual é a sua Galileia, só quero falar que Jesus tem uma grande obra na sua vida. Tem multiplicação de bênçãos, de saúde, de paz, de alegria. E hoje, o Senhor entra com providência para te dar vitória. Você acredita? Tome posse da bênção, o Senhor é contigo, você olhando uma coisa linda. Você está vendo que o Senhor fala assim: vai, lança a rede ao mar alto. Você lança a rede, não lava a rede, não desiste de nada. Vai em frente, que a vitória é sua. Confia no Senhor, que Deus está te dando a vida.